que brilha. Como este povo é feliz. Para a alegria geral, geral. Este é o nosso carnaval. Em todo o universo não existe outro igual. Só para seguir o tradicional é geral. Para a alegria geral, geral. Este é o nosso carnaval. Em todo o universo não existe outro igual. Só para seguir o tradicional. Bonito río. ¿Você é argentina? Sim, está se vendo, né? E você conhece a Argentina? Não, mas eu tenho muita vontade de conhecer. Buenos Aires, Bariloche, deve ser muito bonito. Poxa vida, depois que saiu da cadeia, eu nunca mais te vi. Nunca mais me viu, porque apesar de inocente, eu puxei mais um ano. Minha família reside em Bariloche. Oh, que lindo é o inverno naquele lugar. Que saudade tenho da neve. Eu não sei quando vou rever minha mãe, minha irmã. Tem uma grana que não tem tamanho. Compensação, que tem de dinheiro, tem de burrice. Ah, já morei. Vai aplicar o golpe do velho. Não, o que é isso? Agora eu tô numa boa, tô numa de honestidade. Rapaz, deixa isso pra lá. Honestidade tá aqui, chefe de família exemplar. Olha, minha mulher tem um dinheirinho aí que ela tá guardando. Ah, já sei, pronto. Tá explicado. Rapaz, tive uma ideia agora. Teu sogro não quer vender a fazenda? Não sei, só falando com ele. Mora no Rio? Não, estamos há 15 dias aqui. Lua de mel? Claro, lua de mel. Pode deixar que eu vou comprar a fazenda do seu sogro. Agenor, esse negócio não vai dar certo. E depois eu vou ter que brigar com você e eu não tô afim. Rapaz, não vai ter briga, coisa nenhuma. É um negócio honesto. Eu dou uma entrada e depois eu vou pagando daquele jeito que você sabe.